Meu Deus. Olá, gente. Sejam bem-vindos ao canal da Giovana e o canal da Lívia. O meu tá no meu celular, no caso, ela tá Sim. bem aqui e o celular dela tá do lado. Então, eu já peço que vocês deixem um like e se inscrevam no canal para mais vídeos legais desse jeito. Rapidão, deixa eu desativar esse. Espera! Pronto. Gente, Voltei. pronto, voltamos. Agora, bora lá. O desafio de hoje vai ser esquerda ou direita. Por exemplo, Giovana, vira pro Kiais. Ó, eu vou escolher um ingrediente. Aí eu vou falar. Eu vou colocar aqui. Esquerda ou direita? Esquerda. Ih, você escolheu isso. Gente, já comecei mal desse jeito. Essa. Minha Nossa Senhora. Tem que colocar todo, né? Tem que colocar tudo. Não pode estragar, vai. Vira. Agora eu vou colocar aqui. Pronto. Vira. Esquerda ou direita? Direita. E azar. Vai. É. Não. É azar. Aí, ó. Eu peguei ele do azar. A água tá... Ela tá limpinha. Acho que a gente esqueceu de colocar. Esse aqui não é azar não, né? Minha vez, o meu que tem até cabelo, gente. E, gente, lembrando que é tudo de brincadeira. Não é slime de verdade. E sim, tudo água. Porque a gente tá percebendo que tem umas pessoas que comentam nos vídeos. Mas não é slime de verdade, sim água. E, gente, isso é apenas uma parte da nossa infância. Já Porque- a gente ganha dinheiro e a gente compra um Slime. negócio, ingredientes de slime de verdade, só que lá no nosso, quando a gente for adulta, aí sim a gente grava juntas. Ou talvez quando a gente sair juntas de novo. Aí que a gente vai pra um passeio ou lugar. Deixa o like. O coração. Agora é minha vez. Vamos lá. Esquerda ou direita? Direita. Direita. É esse daqui, ó. É esse daqui. Ai, minha gente. Gente, tá me dando muito mal. Pera, eu não peguei um da sorte, não. Não. Eu pensei que esse daqui era sorte. Deixa. Tá, Deixa vai. quieto, deixa quieto. Esquerda ou direita? Gente, por que ninguém tá usando esse ingrediente? Era sorte isso daqui. Por que ninguém tá usando esse ingrediente? Por favor, eu tenho que conseguir sorte alguma hora. Esquerda ou direita? Esquerda. É sorte? Vamos ver? Sempre é sorte. Ai! Nunca quis ver, vai ser azar. Sabe o que é isso aí? O quê? Algo com glitter, pessoal. Tá. O slime tá escura, mas porém brilhosa. Sim. Tua vez. Vira, vira, vira. No final a Gente. gente pega as colheres pra misturar e mostra pra vocês. Pera. Esquerda ou direita? Direita. Gente, depois a gente... Pera. Vamos dar aqui, ó. Não? Meu Deus, caiu aí, ó. O quê? O que tu disse? Se no final a gente pudesse usar todos os ingredientes juntos. Só que tu já usou todo, menina. Então o que sobrou pra mim foi esse. Tu vai colocar tudo. Meu Deus! Do celular! Gente, eu... Mano, que engraçado! Molhou tudo! molhou tudo pela... Tira essa celular daí, pelo amor de Deus. Pelo menos veio um ingrediente da sorte. Tu tá doida?
Olha aqui. Gente, Ela fez... tá muito bom. Tá podre isso aí. Eu disse pra tu não colocar tudo. Mas eu quis colocar. Ó. Tá. Deixa eu colocar aqui, gente. Ai, tá molhado. Pelo menos um ingrediente da sorte. É. Então, gente, Tu quase pifou teu celular, viu? Gente, ela quase morreu o celular dela. ai! Não tá molhado. Gente, esse vídeo foi muito engraçado. Nós vamos usar o último ingrediente aqui. Eita, bonita. Tu, bora lá, eu começo. Eu vou colocar esse, ó. Coloca pouco, tá? Que é Pouco. pra sobrar pra mim. Se é que Não cabe. sei se vai sobrar. Eu vou ter que dar um pouco mesmo, porque se eu deixar metade vai... Tu deixou pouco até demais. Não. Eu vou pegar um pouco. Então, gente, foi esse vídeo. Eu vou deixar no capicute. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E A minha slime ficou linda. Ela já finalizou o vídeo. E eu aqui, ó, mostrando o resultado das slimes.